Quer comprar jogos, consoles e acessórios baratos da PlayStation, Xbox, Nintendo e até PC? Com o melhor parcelamento em 12 vezes e a confiança que só a Amazon pode oferecer por ser a maior loja online que existe? Clique no link abaixo da descrição desse vídeo e confira as últimas promoções e de quebra ajuda o meu canal a se manter. Obrigado de coração e bora pro vídeo! Salve Gamer, Fábio Zef na área para mais um super vídeo de PlayStation 3. Você que está no REM 4.90, o mais atual, a instalar o WebMin na versão 4.90 e não travar seu REM. Se você já curtiu ideias, escreve o sininho ativado agora para se tornar parte dessa grande família. Está recebendo meus futuros vídeos aí no seu YouTube, focados em tutoriais de consoles, você não vai se arrepender. Entra no dedo do like, se quiser me dar aquela moral, considere se tornar membro do meu canal, clicando no botão seja membro, do lado do botão inscreva-se aqui embaixo. Quase nada, você recebe coisas exclusivas de membro, com selos exclusivos, emojis, ser mencionado em todos os vídeos aqui no canal. Participar de um grupo exclusivo, onde eu falo com a galera fala comigo, eu dou aquele suporte. E também participar de futuros sorteios. E é claro que de quebra você vai estar me ajudando. Agora deu de enrolação e bora pro vídeo. Primeira coisa que você tem que fazer é habilitar seu REM. Claro, tem que estar também na versão 4.90. Se o console ainda não está no REM, eu vou deixar um vídeo aqui no card e na descrição. Vou instalar a forma definitiva do 4.90 e no seu console. Se você ainda não está, vídeo no card e na descrição. Estando na 4.90, você habilita o REM. Habilitou o REM, a gente vai em navegador de internet. Pode ser o pesquisar também, que o pesquisar ele vai direto pro Google. Se você colocar no www igual eu, você vai apertar start, colocar http://www.google.com, apertar start, ir pro site da Google. O da lupinha já é uma pesquisa direta no Google, tá? E pode pesquisar direto pro WebMin. Mas se não, se for pelo www, isso que eu te falei, start, google.com e entra aqui. Campo de pesquisa, então vai colocar Webman, pesquisa embaixo, pesquisa do Google, X, botão direcional, clica no primeiro site, Webman Mod, está aqui ó, move com o analógico esquerdo e vai estar aqui ó, Webman Mod 4.90, tem que ser esse daqui, tá? Clica em Download, agora tu vai clicar em Dev HDD 0, coloca para baixo, e Start in Packets, unicamente Start in Packets, não pode ser ultrapassa, senão não vai dar certo. Start, lembra, com o REM habilitado. Espera terminar de baixar, é bem rapidinho. Download concluído, aperta a bolinha. Uma observação, se quando você clicar aqui em Download, mesmo com o REM habilitado, ele ficar a tela toda branca e não ir para a escolha onde você vai salvar, aperta triângulo, coloca em Ferramentas, desabilita o JavaScript, coloca em Desativado. Tá? Aí tu vai excluir cookies, excluir histórico de pesquisa, excluir cache e excluir informações de autenticação. Toda vez que tu excluir um, tu vai ter que apertar triângulo novamente, excluir outro, apertar triângulo novamente, excluir outro, apertar triângulo novamente e excluir outro. Para chegar nessa tela aqui, é apertando triângulo na página aqui da internet. Caso você clicar em download aqui, ele não ir para escolher a pasta onde vai baixar. Aperta a bolinha para voltar para a página inicial, colocar em Packet Manager, essa pasta só vai aparecer se você habilitou o REM e você só vai conseguir ter baixado se você habilitou o REM novamente. Packet Manager, Install Packet Files, PS3 System Storage. Está aqui nosso WebMin Mod 1.47.45. Tem que ser essa versão. Não pode ser a versão 43, não pode ser a versão final 41. Tem que ser 1.47.45. Grave bem. Porque as outras versões vai travar o seu REM. Se travar, eu já trouxe um vídeo no canal mostrando como destravar o REM. Caso você instale esse trave, é porque você tem outro WebMin instalado. Não pode, você tem que excluir o WebMin anterior antes de instalar esse aqui. Trouxe um vídeo como excluir arquivos do seu PlayStation 3. Vou deixar o vídeo também no card e na descrição. Presta bastante atenção no que eu falei agora, beleza? Então, a gente não tem outro WebMin e a gente tá na versão 4.90. Essa versão é só e unicamente para a versão 4.90. Aperta X, começar a instalar. Instalação concluída, aperta a bolinha. Agora a gente vai nos jogos de PlayStation 3. Vai instalar, ó, instalador WebMin Mod 1.47.45 e aperta X nele, vai reiniciar seu PlayStation 3, tá instalando o WebMin, ele vai reiniciar. Depois que o PlayStation 3 reiniciou, vai no triângulo www, ferramentas, e ativa novamente o JavaScript, sai www. Agora você vai conseguir habilitar o REM, não se esqueça disso, tem que reabilitar o JavaScript. Olha ali, ó, PS3 REM WebMin Mod 45. Aí vai aparecer uma pastinha de meus jogos.
Não é lá nos jogos do PlayStation 3, aquele lá é o instalador. Tá vendo o instalador? Não precisa instalar novamente. Vai em meus jogos, que o Webman. Vai aparecer aqui as pastinhas, né? E aqui o Webman. Tudo certinho, né? Tudo que você precisa do seu Webman. Agora me diga, curtiu? Já sabia dessa dica? Deixa nos comentários. Aproveite o campo dos comentários para pedir futuros vídeos que gostaria de ver aqui no meu canal, focado em tutoriais de todos os consoles. Se te ajudou, não esquece de se inscrever com o sininho ativado para não perder nenhum futuro vídeo aqui no meu canal. Além de me dar uma moral, é claro. Ajudei, você me ajuda, não custa nada. Traz o dedo do like pro YouTube recomendar mais meus vídeos. Obrigado de coração. E aqui foi o Video Games F para mais um vídeo. E valeu!